Oi, tudo bem com você? Meu nome é Vitória e o seu? Júlio, tudo e com você? Tudo é ótimo. Vamos dançar. Agora sou eu. Yeah, yeah, yeah. Avião sem asa, fogueira sem brasa. Sou eu, assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola. Sou eu, assim sem você.